agora um lindo barbo capturado com uma ninfa em LRF. Esta ninfa e este gozo logo vou atacá-lo. Não esquecer de libertar sempre depois, só assim é que a gente safa. O que é que eu estou a utilizar? A minha caninha da LRF, da Savage Gear, RTX 25. Tenho aqui o pessoal do surfcasting, deve conhecer isto. É um stopper flutuante para indicar um pouco aonde é que estou a pescar. Interessa muito, não tanto para servir de boia, mas para descobrir onde é que estou a pescar. No final, esta ninfa está a resultar.